Bola rolando para você ligado na Globo. Esse jovem de 28 anos que apita o jogo é o Leandro Ferreira Lima. Os assistentes, os bandeiras são o Bruno Salgado Rizzo e a Maria Elisa Barbosa. Vai com tudo para o campo de ataque. E o goleiro se estica todo, manda para escanteio. Vem a cobrança de escanteio. Pro gol! Abre o placar no comecinho do segundo tempo. Boa jogada. A aproximação foi muito boa. Excelente, né? Vem de trás, sai marcação. Isso está começando a acontecer exatamente porque tem... Levou para o meio. Sobes. Dominou, ajeitou. Olha a chance do gol. Sobes. É aquela parte final do jogo. Mas espera aí. Agora acho que é hora de levantar, né? Quem estava sentado confortavelmente, agora é hora de levantar. Pode até bater pro gol. Olha a chance do gol. Vai jogar a bola para dentro da área. Foi travado na hora. Tem até espaço para cruzar. Ô, Caio, por que estão errando tanto passe? É dia de azar só? Não, é dia ruim. Bola parece espirrada mais do que um passe de um companheiro para o outro. Contra-ataque quando você sai assim com uma defesa tão eficiente, desarmada, pode pensar um pouco mais, ser ligeiro, mas não ter pressa, né? Contra-ataque, quando você tem superioridade numérica, você tem que esperar o defensor agir. Porque aí você tem duas jogadas. Enquanto ele está dividindo a marcação, está praticamente igual o jogo. Puxou do intervalo, já está em campo. Agora, depois do encerramento do primeiro tempo, assim foi a primeira etapa. E na visão do atleta, o jogo começou como o visitante gosta ou mais preocupante? Desde o começo do jogo... E a bola está em jogo neste segundo tempo. Cruzamento para a área. Jogou lá dentro da área. Não deixou a bola passar. O zagueiro... Faz o corte. Isola. Manda pra longe. Dá um soco. Manda pra longe. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola.
E o Casão, que fez muitos gols, está aqui do meu lado, sabe disso, né? Quando você cabeceia, acerta a bola e o goleiro acerta a cabeça. Foi bem para fazer o corte. Rolou para quem vem de trás. Viu e abre para ele. Tem a chance do chute pro gol. O cruzado. Não pegou bem nela. Não pegou forte na bola. Jogada muito bonita, bem trabalhada. Não pegou bem na bola. Reposição para a equipe. Futebol na Globo aqui. Volkswagen, é hora de comprar o que vale. E recua com o goleiro. Futebol na Globo aqui, emoção. Vem pro contra-ataque. Se não for uma cavadinha, foi uma cavada. Meu Deus do céu. Foi muito pra fora. Ó, eu não sei se tanto assim agora, deixa eu ver por esse ângulo. Ah, um bom tanto pra fora, né? Quase ele conseguiu. E esse, né, Kleber, é o risco de fazer a linha de impedimento. Porque se um bobear, você deixa o jogador cara a cara com o teu goleiro. Fez o cruzamento, bateu forte demais, alto demais. Sobis. E agora tenta ser rápido no contra-ataque. Tem a chance do chute pro gol. Manda para longe. E o árbitro apita. Termina o jogo. Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor... Uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né? Vitória! E consegue converter em gol o bom momento que vivia. Teve muito.